consiste no reaproveitamento de energia a partir dos campos magnéticos, principalmente dos campos magnéticos criados nos fios elétricos. E para isso nós trabalhamos com um grupo de investigação da Universidade de Minho, o mais avançado mundialmente, que não só anda a usar esses materiais, mas também a desenvolvê-los e a torná-los cada vez mais eficientes. O que nós fizemos foi aplicá-los numa situação da vida real, e o que nós conseguimos foi aproveitar cerca de 25% da energia que estava a passar no fio elétrico através desses materiais chamados magnetoelétricos. Foi de cerca de 25 megajoules, o que é uma resposta simplesmente fascinante, de acordo com os atuais estándares de energias renováveis.